Videozinho rápido por aqui. Isso aqui é um J. j J8, J6, J4. Ah, alguma coisa assim. É um Samsung. Modelinho da câmera. Vamos lá. Não vou falar modelo certinho, É porque eu tô, tô com preguiça de ler essas daí, tem aqui. E, e vamos lá. Coloquei aqui, ó, no carregador. Ele não tá subindo carga. Tá gelado aqui ainda. Foi meia hora que tá no carregador. Tela preta. Cliente relatou o que? Tava usando o aparelho, de repente o aparelho TUM! Apagou. Tirei do carregador aí. Melhor, vou deixar no carregador. Vou colocar no carregador. Deixa ele aí. Como que faz para voltar um aparelho desse? Hum, tá parecendo um arco-íris. Volume para baixo. E power. Segura apertado. Nossa, mas por que será que isso acontece? Cara, só Deus sabe e a Samsung. Beleza? Você segurava o power apertado só e não ligava? Então tá aí ó. Só segurar o volume para baixo e o power que ele liga. Beleza? Gostou da dica aí? Se inscreve no nosso canal que aqui sempre tem novidade. Mas se inscreve mesmo, vai, deixa o seu joinha. Que isso aí é o que nos fortalece aí. Se puder dizer da cidade onde você está vendo esse vídeo, também vai ser muito bacana. Cidade ou estado, não esquece do estado. Tchau, obrigado, até o próximo, valeu.